Olá, sejam bem-vindos ao Ribas Maia TV. O nosso vídeo de hoje é também observações cotidianas, um assunto que surgiu mais ou menos de último minuto. Eu ontem à noite eu vi a nova vinheta da Mulata Globeleza e fiquei super, super, super surpreendida porque de todos os anos que tinha a vinheta da Mulata Globeleza, sempre a mesma coisa, né? Uma dançarina, não importando o tom da pele da dançarina, a genitália sexual pintada e ela rebolando. Eu nunca gostei disso, não por uma questão de conservadorismo barato, puritanismo, ou que seja. Eu nunca gostei disso porque eu sempre achei que era uma apelação sexual totalmente desnecessária, uma desvalorização da mulher totalmente sem razão, sem razão. E a vinheta, e essa nova vinheta para o carnaval desse ano, ela é muito legal porque é a mulata, que aí depois eu estava vendo as discussões que pessoalmente eu acho que nós somos no Brasil mestiços ou mestiças, tem branco, índia, o que seja, eu acho que a mulata, ela é a personificação da identidade mestiça que temos. Não vejo, não vi por esse lado. Mas o legal é que a Mulata Globeleza, ela tá vestida e ela vai dançando os outros ritmos carnavalescos que temos no Brasil, além do samba. Gostei muito, sinal de evolução dos tempos. Vamos ver se as escolas de samba, elas também seguem essa tendência de botar passistas com mais roupa e com mais samba do pé. Seria legal, a gente vai ver. Eu queria aproveitar o gancho, vamos dizer assim, da Mulata Globeleza repaginada e só comentar com vocês o seguinte. Eu gosto muito de carnaval, tenho acompanhado as notícias de carnaval, por exemplo, esses últimos dias eu vi que a Rio Tour no Rio liberou 454 blocos carnavalescos para desfilarem ou fazer a sua performance nas ruas do Rio de Janeiro. Por que que eu comento isso? Porque, primeiro, porque eu gosto, e segundo, porque no ano de 2008 eu escrevi um doutorado sobre performance e identidade no Rio de Janeiro, aqui na Universidade de Viena, no Instituto de Ciências do Teatro. Então eu vou começar a preparar uma série de textos falando um pouco sobre isso, falando dessa performatividade do carnaval. Mas eu vou falar um pouco mais do carnaval carioca, mas a gente sabe que existe carnaval em outros lugares do Brasil e a gente sabe que essa espontaneidade do brasileiro brincar carnaval na rua é uma coisa que faz parte da nossa cultura, mesmo que a gente esteja nessa super, super, super crise política e econômica. Mas é uma válvula de escape, né? E provavelmente a gente vai ter marchinhas e toda uma sátira, né? Que também acaba não sendo ruim. Então é isso. Queria só aproveitar o gancho, né? A gente até aproveitou e colocou uma roupinha colorida, só pro gancho mesmo. Então é isso, gente. Se vocês gostaram do vídeo, dá um joinha, se inscreve aqui no canal, na Aventura Ribas Maia TV, e eu vejo vocês muito em breve em um vídeo aqui no canal. Beijos, tchau!